Um homem suspeito de tráfico de drogas foi preso ontem no bairro Mandacaru, aqui na capital. Olha o que a polícia encontrou com ele. Drogas e armas foram apreendidas. Vai pegar fogo, Mandacaru. É. O repórter João Thiago é quem traz as informações agora na tela do povo. A Delegacia de Repressão a Entorpecente, em parceria com a Força-Tarefa das Forças de Segurança, apreendeu esta quantidade de drogas e prendeu um suspeito no bairro de Mandacaru. Drogas, uma arma, uma pistola, munições 38 e 380, dinheiro trocado, droga fracionada, uma quantidade maior de maconha aqui. Tudo isso estava em uma casa que, de acordo com os policiais, servia como ponto de tráfico. O suspeito que estava lá dentro e que foi preso, ele já cumpria a pena, estava no regime semiaberto, usando tornozeleira eletrônica. No local foi dito que havia uma forte circulação de pessoas, indicando ser um ponto de tráfico. Né? E realmente, quando ele foi abordado, foi encontrado na sua posse a droga apreendida e o valor também. Então, no interior dela, ainda da residência, foi encontrado uma pistola 380, munições correspondentes e munições 38, que indica também a posse de um revólver, mas ele não foi encontrado no momento. É uma pessoa que também é investigada por outros crimes, mas por questão séria, para não atrapalhar a investigação, a gente não pode falar. Tudo que caracteriza o tráfico de drogas. Aqui, ó, a droga prontinha, embaladinha ali, você viu? Ó, a pedra de crack embaladinha, a cocaína também, a maconha, tudo ali e o dinheiro trocado. E o dinheiro trocado, além da balança de precisão, os saquinhos aqui, ó, para embalar a droga e a arma. A arma com... É mais um pente aqui, o Anderson, é? São dois pentes aqui. Acaba um, o cara usa outro e várias munições. Tudo isso para tomar conta lá da lojinha do crime, da boca de fumo, que vendia aí, ó, maconha, crack e também cocaína. E o cara, hein, você viu que a delegada disse? O cara tava usando tornozeleira eletrônica. O cara tava ali, ó, usando tornozeleira eletrônica e trabalhando na lojinha do crime. Fui. Deu certo até ontem, até que a casa caiu. Já tá preso, viu, Rafa? Tá preso.